se não dorme bastante? Olá galerinha, hoje estamos com mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, estamos jogando do Theft War. E hoje a gente vai em busca do avião. E daí nós vamos na base militar, vamos pegar o tanque. E daí deu. Bora. Let's go. Aquele dia no Natal, Matheus. Ok, galera. Agora lá nós vamos pegar as armas lá na base. Necessitamos mais tempo. Simbora, guys. Simbora. Gun shop. Para aqui. Ok, galerinha. Agora nós temos que ir lá no deserto. Mais ou menos por aqui. Então vamos deixar aí a câmera de trilha sonora. Tan, tan, tan. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Nós vamos pela água. Galera, eu tive que ir a pé. Não deu muito de... O meu carro, ele explodiu. Tá bom? Então, vamos lá. Oi, bebezinho do papai. Yeah. Ó, quer ver? Deixa eu ver. Simbora! Ah, eu achei! Galera, vai ter que ser parte 2. Continua no avião.